O público infantil já começou a ser vacinado contra a Covid-19 em Governador Valadares. Né? O setor de imunização conta com a colaboração dos pais e responsáveis, né, para que a meta de vacinação seja alcançada na cidade e toda a região. A reportagem está aqui, pode balançar. A vacina contra o novo coronavírus já está disponível para as crianças de 6 meses a 2 anos com comorbidades e também para o público infantil de 3 e 4 anos. A imunização é realizada no Serviço de Atenção Domiciliar, que funciona na região central de Governador Valadares, próximo à Policlínica. A coordenadora do setor de imunização explica como vai funcionar a vacinação para os bebês sem comorbidades. Nós estamos centralizando essa vacinação porque recebemos um quantitativo muito pequeno, apenas 390 doses para o município de Governador Valadares, e optamos também por fazer um horário diferenciado. É um horário até as 3 horas da tarde, para a partir das 3, a gente liberar para crianças de 6 meses a 2 anos que não tenham comorbidade, para evitar um desperdício caso sobre vacina naquele último frasco que foi aberto. A coordenadora do setor de imunização explica que o imunizante utilizado para o público de 6 meses a 2 anos é a Pfizer Baby. Já para o público de 3 a 4 anos é a Coronavac. Ela ressalta que os imunizantes são aprovados pela Anvisa, órgão que garante a qualidade e a segurança do produto. Então fazemos aí um chamado aos pais das crianças nessa faixa etária. Essa vacina ficou em falta no país inteiro durante um período razoável e nós recebemos um quantitativo bom dessa vacina, Coronavac. Então aqueles pais que ainda não procuraram ou que procuraram e a vacina estava em falta, podem procurar as unidades de referência que estão aí nas redes sociais da prefeitura, detalhando quais unidades estão fazendo essa vacina Coronavac, para atualizar, né, ou iniciar o esquema vacinal. Ana Luísa Duarte é médica e trouxe as duas filhas para colocar a vacinação delas em dia. A Aurora, de 4 anos, se vacinou contra a Covid-19. A Isadora, de 1 ano e 5 meses, tomou as vacinas de rotina. A profissional da área da saúde trabalhou na linha de frente ao combate à Covid-19. Ela sabe o quanto é importante a imunização. Tem que vacinar, não tem como fugir, porque a gente está vivendo uma época de pandemia e eu trabalhei na linha de frente do Covid, eu sei como é importante ter a vacina em dia. Eu vi muitos casos de pessoas que não tinham vacina virem a falecer, né? Então, acho que é indispensável que todo mundo, toda a população, tanto de idoso, criança, mãe, venha vacinar. Camila trouxe o pequeno Luca, de 3 anos, para tomar a segunda dose da vacina contra a Covid-19. Para a mamãe, a imunização traz alívio e segurança. Sempre que a gente pode, a gente está dando todas as vacinas para ele. Principalmente que ele está na escolinha, né, convive com muitas crianças, então é sempre bom estar atualizando o caderno dele de vacinação. O pequeno Luca contou que é bem corajoso e ainda chamou a criançada para vacinar. Eu sou corajoso. Então fala com o pessoal, vem tomar vacina. Vem tomar vacina. A baixa vacinação do público infantil é uma preocupação para a coordenadora do setor de imunização. Ela explica o quanto é importante tomar a vacina. É importante realmente levar a sério e completar o esquema vacinal. E quem levar seus filhos para tomar a primeira dose, não esquecer de seguir o agendamento. Lembramos que essa vacina, para essas crianças de 6 meses a 2 anos, o esquema é até diferente. É um esquema de 3 doses, mas a pessoa vai receber, né, os pais, eles vão receber a orientação na unidade de saúde, vai sair com agendamento por escrito na caderneta da criança, é só seguir a orientação. Tá aí, dado o recado, né? Cabe aos pais responsáveis fazer a parte também, né, gente? A criança não tem como. Fica com Deus, pai, mãe, padrinho, tio, que eu vou ali me vacinar. Ah, ou vou ali tomar vacina. A criança não faz isso. Já pensou? Meu neto Henrique, 1 ano e 9 meses, não sabe nem falar direito. Hã? Chama o Uber, a criança hoje mexe com o celular e vai sozinha. Não tem, não pode.
é a você mesmo aí, ó. Pai, mãe, essa cobertura vacinal baixa aqui tem a ver com a nossa parte de não ir. Falava aqui com a secretária de saúde, ela disse que tinha gente que não tinha ainda tomado nem a segunda dose da Covid-19, é adulto. Um adulto desse vai levar a criança quando? Hã?